volta e liga pra gente, 3307-3951 e 3307-3952. Vamos falar do tempero que tá fazendo o maior sucesso? Sabe de que eu tô falando? Claro, tô falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. Cada flop contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara 4 porções com o custo-benefício de apenas 25 centavos. É isso mesmo, com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções. E além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, chorando por causa da cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, não tem problema. Você pode usar Sazon com outros temperos. Coloque mais amor na sua comida. Use Sazon. Sazon tem 11 sabores e você pode variar e pode repetir. 11 horas e 29 minutos e além de variar e repetir os sabores Sazon, você ainda pode ganhar o Super Kit com todos os sabores. E é muito fácil participar. Faz aquele prato espetaculoso que você prepara no fim de semana. Faz aquela foto show de bola com toda a família junto. Pode botar a família toda, chama os vizinhos, chama todo mundo. E manda para o 993-29-6085. Todas as semanas a gente vai entregar um super kit como este aqui para a foto ganhadora da semana. A foto mais criativa, a foto mais legal e mais bonita. E no fim do mês, coloca na tela o que, é que tem no fim do mês. Um super jogo de panelas para você fazer as comidas aí do fim de semana. A comida da semana para criançada, show de bola. Então manda a foto 993-29-6085 para levar um kit todas as semanas e no fim do mês um super jogo de panelas. Participe! Sazon tem 11 sabores, você pode variar e pode repetir. Amaral. 11 horas e 30 minutos, Márcia Lasmar sempre trazendo a dica dela aí de Sazon. Bacana, Márcia. Interessante, viu? Você já aprendeu a fazer aquele ovo com Sazon? Ovo frito com Sazon? Ela bota Sazon no ovo. Tá vendo? Então a gente ensina e ela não aprende. Mas pelo menos já botei, eu já aprendi a botar sal na goma. E o Frank? O Frank? O Frank? Frank, essa camisa rosa. Vem cá, Frank. Corre não, Frank. Não, ele diz que é o corajosão, né? É então, o corajosão. Amaral, tu acredita em tudo que tu ouve, Amaral? Tu acredita em tudo que as pessoas dizem pra ti, Amaral? Praticamente. Praticamente. 11h30, ligue e participe do Agora, o programa da sua comunidade. Que em Parintins, alô Parintins, em clima especial de festival, 50 anos do Festival Folclórico de Parintins. Nossa equipe daqui a pouco chega a Parintins, Marquinhos Pereira, Márcio Souza, na companhia do Tadeu de Souza, Ziel Pimentel, Bucudão, toda a equipe do Agora Parintins, e que você fica ligado com a gente. Márcia Lasmar fica por aqui. Não vai. Um perigo. Oi? Não liga pra ninguém. Me carrega na mala de vocês. Da Marquinhos e do Márcio. Mas a mala é pequena. Produção. É jitinha. É jitinha? É. Tá bom, eu vou ficar por aqui mesmo, porque a gente tem um programa pra fazer na sexta-feira, né? Não cabe. 11h31, obrigado pela sua audiência em Parintins. Nós somos o Canal 22. Também chegamos em Tefé pelo Canal 28. Todos os tefeenses ligados com a gente. É sempre bom também receber a sua participação aí direto de Tefé. Nós temos uma equipe especial aí também que está sempre disposta a ouvir a denúncia da população. Em Coari, nós somos o Canal 25. Alô, Coari, que não está nada fácil com a cheia do Rio Solimões. Cidade completamente alagada e a torcida para que essa enchente estabilize e comece já a baixar, porque não está fácil. Está na hora da vazante, meu amigo. 11h32, o assunto diz respeito à capital e a informação vem da Zona Norte. Ontem nós começamos a mostrar aqui um caso que é de polícia, de um professor de matemática que leciona em uma escola pública do ensino médio e que tenta, de todas as formas, aliciar as alunas. Isso foi flagrado por meio de um vídeo feito de um aparelho celular e a reportagem completa você acompanha na tela do programa agora. Solta aí, diretor. O vídeo foi gravado por uma aluna do primeiro ano do ensino médio desta escola. Nas imagens, uma outra estudante está sentada no colo do professor. Em seguida, ele fala no ouvido da menina.
Segundo a direção da escola, o fato aconteceu na última sexta-feira, na comemoração de aniversário do professor. A adolescente, que aparece na imagem, não quis gravar entrevista, mas outras alunas confirmaram o comportamento do professor desde o início do ano. Ele vende um brigadeiro, aí ele chamou o brigadeiro de cabeçudo. Aí as meninas falam, professor, cadê o brigadeiro? Oh, cadê o cabeçudo? Aí ele, tá aqui, ele aponta, ele bate na perna dele e diz que pra elas virem. O professor de matemática, Reinaldo Rodrigues, suspeito de aliciar as alunas dentro de sala de aula, teria sido afastado dessa escola em 2012. Depois de 3 anos, ele retornou, mas não mudou de comportamento. Ele tem a mania de ficar pegando assim, beijando o rosto da menina, nem todo mundo gosta. O vídeo circula nas redes sociais. Os pais das alunas procuraram a direção do colégio, mas não tiveram respostas. Em nota, a Secretaria de Educação do Estado informou que o caso de suspeita de aliciamento está sendo apurado. Independente do que vá se apurar ou não, o professor tem que ser afastado imediatamente das funções. Imagina como é que fica a cabeça de um pai e de uma mãe de mandar a criança ou adolescente, o jovem, para uma escola pública, sabendo que aquela adolescente corre o risco de ser aliciada por um professor tarado. Porque não tem outra, não tem outra definição para um professor que está ali com a função de ensinar. Observe bem, ensinar. Só que ele distorce tudo aquilo que é o processo de transmissão de conhecimento e passa a agir de uma maneira como agem a maior parte dos aliciadores. É infelizmente o que a gente observa nessa imagem. Tem nada que está aluna sentada em colo de professor, isso não existe. Tem nada que está falando no ouvido de aluno. A relação, ela pode ser boa, mas não pode chegar a esse ponto aqui, Marcela Asmar, porque este ponto é um ponto distorcido das relações humanas, principalmente no que diz respeito a um professor com uma aluna. Eu acho que você foi muito pertinente quando você disse assim, ele tem que ser suspenso. Ele tem que ser suspenso previamente, para depois ser demitido. Porque é a segunda vez que ele tem esse tipo de ação. Segundo a nossa repórter Priscila Gama, que foi até a escola e apurou a situação, ele já foi afastado em outro momento por causa da mesma conduta. E vai ter gente que vai dizer, mas menina do segundo, do ensino médio, é enxerida. O que, que ela está fazendo ali sentada no colo? Vai ter gente que vai ousar dizer isso. Quem tem que se dar o respeito, quem tem que entender até onde que vai o limite é o professor. Ele é o adulto da sala, ele é a autoridade que está ali para educar a matemática e educar a moralidade. Ele não pode simplesmente sentar na cadeira, permitir, porque por mais que a menina chegue lá e fale, professor, tire uma gracinha, ele tem que saber o momento de cortar a brincadeira, limite, e colocar a menina, ensinar para a menina qual é a conduta dela. E não fazer esse tipo de brincadeira, que ainda vai ter a coragem de dizer, é brincadeira, eu sou um bom professor, eu faço isso para ensinar melhor. Não existe isso. Tem brincadeira que não tem graça nenhuma. Tem brincadeira que só é engraçado para quem faz a brincadeira. Para o senso comum, não é brincadeira. Uma pessoa reincidente, uma pessoa que já cometeu a mesma ação e, como muito bem disse a Priscila, fez de novo, voltou a trabalhar e não mudou a conduta. Infelizmente, ele não tem mais condições de estar sob a responsabilidade da Secretaria de Educação e aí, pela responsabilidade da Secretaria, ministrar aula no serviço público. Ele que vai procurar outro meio de ganhar a vida, porque prestar esse serviço público, ele não tem mais condições de prestar, Amaral. Vai vender brigadeiro. Vai vender brigadeiro, aí, né? Vai vender cabeçudo, isso, meu amigo. Isso, tira porque... uma brincadeira dessa aí num ponto de ônibus, eu quero ver quem que vai achar engraçado. Aí acerta uma mãozada e aí ele vai rir, sozinho, né, Amaral? Não sei se ele vai rir, eu acho que ele vai chorar. Eu espero que ele chore. Exatamente, porque é uma conduta distorcida, ele tem uma conduta realmente que não é a conduta da maior parte dos professores. Tem professor que está ali exatamente porque tem a função de lecionar e de transferir conhecimento. Não é o que ele faz e está fazendo isso pela segunda vez. Sabe lá se dentro das investigações não vai se chegar a um ponto em que ele já abusou sexualmente de uma dessas adolescentes. Isso é possível. Isso é possível.
E quem está me assistindo sabe muito bem que, infelizmente, existe professor que faz isso, que se aproveita de um momento delicado da adolescente, que às vezes está pendurada, não consegue nota para passar e, dessa forma, vai se aproveitando até o próprio ato sexual. Vai esperar chegar a esse ponto? Vai esperar o professor vender quantos cabeçudos mais para tomar a atitude de afastá-lo e discipliná-lo? Isso é uma situação que precisa servir de exemplo. É servir de exemplo mesmo, para que outras não aconteçam. Para quem está pensando em fazer, para quem está ali estimando agir dessa maneira, pensar duas vezes. É um absurdo que isso aconteça. Os pais desses alunos devem estar com a cabeça a mil, imaginando ter que mandar essas adolescentes para uma escola que tem um professor tarado. É absurdo. 11h39, Márcia Lasmar. Amaral, a gente espera, francamente, que as pessoas em casa liguem. E, principalmente, sabe por que é bom a gente dar esse tipo de notícia? Para quem está em casa, para as mães de meninas, para as mães de alunos que estudam nessa escola, abrirem seus olhos e prestarem atenção no que os seus filhos podem ter passado. E, nesse momento, fazer uma denúncia para a polícia, porque é assim que tem que ser. 3307-3951, 3307-3952. Tem telespectador na linha do programa da comunidade. Fala de onde, diretor? Alô? Alô? Você não quer dizer nem o bairro, né? De onde é que tá falando? É, eu não quero me identificar. Não tem problema. Pode falar. É, né, querida? Eu já tive problema com esse professor aí, quando a minha filha estudava no Domingo, no ensino médio. O mesmo problema. O mesmo quando problema? O mesmo problema. Você tem que tomar... E vou te falar outra coisa. Tem outro professor que é comparsa dele, é o Emerson. É a mesma coisa. O mesmo comportamento reprovável, né? O mesmo comportamento, e esse Emerson é filho de uma pedagoga lá do Domingo. Agora, sabe o que tem que fazer? É bom que a senhora está ligando para cá, não quis se identificar, deve ser mãe de aluno também. E é importante dizer... Faz bem dizer, não, viu, Marcela Lasmar? Olha, nesse caso, faz bem não sofre, identificar, né? Porque é até um dos nossos objetivos, não expor aqui a figura do adolescente. No momento que sabe quem é a mãe ou quem é o pai, automaticamente os vizinhos vão saber quem é o adolescente e a nossa ideia é preservar a imagem dessas crianças. E vai acontecer isso aí, as pessoas disserem, como uma amiga dele que é professora também de educação física, disse, ah, essas meninas também é tudo enxerida. Ele é um educador, entendeu? Ele tem filha, ele já deve ser adulta, tem um filho também. E se eu não me engano, ele mora no Doutor 21. Ele é um safado. Safado ele e os colegas dele, professores também, que concordam com isso. Inclusive, muita professora mulher. Só quem não concordou na época foi a pedagoga. Entendi. Entendeu? Entendi. Tem duas condutas para se fazer aí. A gente está recebendo aqui mais uma denúncia, inclusive mencionando um outro professor que também tem a mesma conduta desse professor de matemática que a gente está trazendo aqui. Tem duas condutas que tem que ser feitas. Ele pode pagar, ele tem que assumir a responsabilidade dele administrativa enquanto professor na atuação de um serviço e na atuação da sua profissão e responder criminalmente. Eu me lembro bem, Amaral, que ontem uma das vítimas que chegou a conversar aí com o nosso repórter, ela disse assim, eu já tinha comentado com a minha mãe e ela não acreditou em mim. Então, gente, quando um filho vem trazer uma denúncia, vem reclamar, principalmente uma reclamação dessa de assédio e tudo, primeiro acredite, depois duvide. Né? Quando você primeiro acredita, a primeira coisa que você faz é procurar saber se tem algum fundo de verdade. Porque sim, tem adolescente que fantasia, mas tem adolescente que realmente está passando por um trauma e está passando por uma situação. E quando, Amaral, esse adolescente vai até o pai e até a mãe, ele vê naquelas duas pessoas alguém que possa ajudá-lo a sair daquela situação. E quando a mãe duvida e diz que o adolescente está mentindo ou que está brincando, ele se vê sem saída, né? E acaba escondendo. E aí aquela agressão que no primeiro momento era uma brincadeira sem graça, era falar no ouvido, acaba virando um assédio, chega a um estupro e o pai e a mãe não vai nem saber. E aí um adolescente que tinha um futuro pela frente, sendo um profissional, um pai de família, acaba virando uma pessoa desvirtuada porque tem um trauma dentro de si e não pode contar com quem deveria lhe dar todo o apoio e atenção. Então nesses momentos é importante que os pais percam essa vergonha, percam esse medo e vão até a delegacia. É preciso fazer uma denúncia formal, uma denúncia criminal. Porque se da primeira vez que esse professor tivesse sido denunciado ali para a polícia, ele foi afastado somente administrativamente. Profissionalmente ele foi punido. Penalmente ele foi punido? Ele responde algum processo penal por assédio às alunas na primeira ocasião que ele fez? Não, porque as mães ficaram com medo, os filhos foram desacreditados e aí ele está aí de novo ameaçando e assediando
as crianças e os alunos do serviço público, Amaral. São 11 horas e 42 minutos, nós continuamos agora com continuidade, na verdade, de um caso, caso da menina Graziella encontrada morta em um ramal no município de Altares. Pois bem, tem atualização de polícia sobre este caso, porque o laudo preliminar do Instituto Médico Legal apontou que a menina de 9 anos foi morta por asfixia. Ela foi engasgada, né? Asfixiada. É uma situação tão complicada e que acaba desmontando uma série de álibis e dá subsídio, inclusive, para especializado em homicídios e sequestros atuar mais rapidamente. Reportagem que você acompanha na tela. O corpo da criança foi encontrado no ramal Tumbira, no município de Altazes, na última sexta-feira, em estado avançado de decomposição. Segundo a polícia, a menina desapareceu depois de sair da escola, quando foi raptada e levada por uma pessoa em um carro preto. As suspeitas recaem no pai e madrasta da menina, e o motivo da morte seria vingança. O laudo do IML descartou a causa da morte por tiros. O caso está sendo investigado pela delegacia de Altazes, e dois investigadores da Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros de Manaus estão dando apoio nas ações. Lamentável este caso e eu acredito que ele deve ter rapidamente um desfecho, né? E eu espero que esse encerramento de caso culmine com a prisão dos suspeitos. Aliás, pessoas frias que são capazes de tirar a vida de uma adolescente, de uma criança, né? Uma criança, na verdade. Tirar a vida de uma criança de uma maneira cruel, de uma maneira brutal. Esconder o corpo para que fosse comido por animais no meio de uma mata, num ramal, num lugar afastado. E graças a Deus foi encontrado, porque no momento em que se encontrou o corpo, também se tem a materialidade do crime. Portanto, tem gente aí que é culpada, que está num pé e no outro, porque a polícia já está em cima deste caso. E dificilmente a especializada em homicídios e sequestros não vai encontrar esses suspeitos. Aliás, já sabe quem são. Está coletando provas suficientes para subsidiar a justiça no momento em que será dado mandado de prisão preventiva. E é o que todos nós estamos aguardando, Márcia Lasmar. Amaral, é uma covardia. Eu acho que duas pessoas adultas que se juntam, porque essa é a principal suspeita, e nós estamos aqui trabalhando com essas primeiras informações que foram dadas pelos nossos investigadores, né, da Polícia Civil, tanto lá de Altazes quanto aqui de Manaus, que está ajudando nas investigações em Altazes. Eu acho que quando duas pessoas se juntam para planejar o mal contra uma criança que nunca lhes fez mal, é importante que se diga isso, e eu estou sendo redundante mesmo de propósito para deixar muito bem marcada a ação desses dois. Quando essas duas pessoas se juntam, eu acho que providências preventivas precisam ser tomadas. Eu acho que não existe aquela história de pensar que eles não estão atrapalhando, que não são um risco para a sociedade. Eles são um risco para a sociedade. Eles foram capazes de se tornarem um risco para a família, para a filha. Imagine você se os dois não são um risco para a sociedade. Então, eu acho que essa investigação está tramitando em sigilo para resguardar principalmente os familiares, as pessoas ali que estão sofrendo a perda da Graziella e principalmente para que eles não saibam em que pé que está a investigação. É importante dizer isso, Amaral. Para que eles não saibam em que pé que está a investigação. Mas eu vou dizer uma coisa. A polícia, quando ela prende para não soltar mais. Se solta aí é uma questão já do Poder Judiciário, já é outra situação que tem que ser avaliada. Mas quando a polícia chega no encalço e se já está divulgando essas primeiras impressões, é porque nesse mato tem coelho, né? 11 horas e 46 minutos, vamos lá trazer mais informações para você. Você pode ligar e participar 3307-3951 e 3307-3952. Mais uma greve anunciada, dessa vez dos servidores do Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas, que decidem por parar a partir da próxima segunda. Serviços como o cadastramento biométrico, as sessões de julgamento do pleno e ainda o atendimento nas zonas eleitorais devem ser prejudicados. A adesão ao movimento nacional, que já atinge 24 estados, visa forçar no Senado a aprovação do PLC 28, número 2015, que atualiza ali o plano de cargos e salários dos servidores do Poder Judiciário da União, Poder Judiciário Federal.
sem mudança há pelo menos 9 anos. São 9 anos que eles não têm atualização nos seus salários, nos seus cargos, e aí os seus dividendos, os seus salários não são remunerados conforme todas essas perdas que a gente vem trazendo na nossa economia. São pelo menos 350 servidores da capital e do interior aqui do Amazonas que ficarão parados por tempo indeterminado. Mais uma vez a gente vê aí que a ausência de providência e políticas, né, administrativas aí em determinados setores da nossa sociedade acabam trazendo prejuízo para o menor, para o pequeno. Nós estamos vivendo um momento em que todos os títulos de eleitor estão sendo aí substituídos, estão sendo trocados pela atualização do cadastro da biometria para as próximas eleições já, que é ano que vem, e a gente vai ver aí prejudicado esse momento porque não se resolve a situação dos salários dos servidores federais, dos servidores do Poder Judiciário Federal. E aí a gente está trazendo aí essa situação como também uma colaboração para que essa discussão seja findada. Estava previsto aí para se colocar na pauta no dia 10 de junho, foi prorrogado para o dia 30 de junho e agora eles fazem esse manifesto para que não aconteça uma outra prorrogação. 11 horas e 48 minutos, Amaral. Olha, Márcia, a SMTU, a Superintendência Municipal de Transportes Urbanos, começou a receber hoje os documentos para os candidatos a permissionários dos transportes executivo e alternativo aqui da capital. Vamos acompanhar a reportagem. Não faltam reclamações. Está péssimo o transporte, né? Está péssimo. Então deve melhorar muito mesmo. Eu gostaria que eles tivessem mais atenção com as pessoas, que eles correm muito. As pessoas, às vezes, dão sinal, eles não param. Se tiver um sinal aberto, eles vão embora. Usuários dos transportes executivo e alternativo se mostram insatisfeitos todos os dias. Eles entram na frente dos ônibus, passa às vezes pela essa faixa de pedestre como se... Para em qualquer lugar. Exatamente, para em qualquer lugar. A prefeitura quer reorganizar esse tipo de transporte. Por isso já tentou por 3 vezes licitar o serviço. Mas foi impedida pelo Tribunal de Contas e a Justiça devido a irregularidades no edital. Hoje, o processo de licitação foi reaberto. Seu Brisa Mar foi o primeiro a chegar. Isso é muito bom que venha para organizar mais o sistema, né, que a gente trabalhar com uma qualidade melhor, dar uma qualidade de serviço melhor para os nossos passageiros. No primeiro dia de atendimento, a procura foi baixa. Os candidatos têm até sexta-feira para fazer a inscrição e concorrer. É a entrega de 2 envelopes. Um com a documentação e o outro é com a proposta. Nesse momento, será aberto o envelope da documentação. E depois divulga-se as pessoas habilitadas e em seguida abre o envelope das propostas. A licitação oferece 120 permissões para os micro-ônibus executivos e 200 para os alternativos. Os aprovados terão de seguir regras como melhorar os veículos e o serviço oferecido. Toda vez que a gente ouve falar de uma licitação para o transporte público e meios alternativos de dar mais qualidade e eficiência, a locomoção do trabalhador diariamente aqui na capital, a gente imagina que realmente as coisas melhorem, né? E é isso que eu espero, mas acho tão difícil, mesmo, porque o que a gente vê na prática, infelizmente, são transportes improvisados. Quem anda nesses ônibus e que paga uma tarifa maior, uma tarifa mais cara, geralmente vê o seu dinheiro ir embora sem nenhum retorno em melhoria, em conforto, porque na prática é, infelizmente, o que a gente vê. Eu espero que dessa vez seja diferente, que a licitação não traga também um funil, um gargalo para dificultar, é claro, a vida do trabalhador do transporte, não é isso. Mas esse trabalhador do transporte precisa fazer investimentos que sejam condizentes com a tarifa que se cobra, ou melhor, com um transporte alternativo, porque não adianta nada o passageiro sair do 500 e pegar... Por exemplo, o 852 que aparece aqui na tela, se o 852 pelo qual ele paga mais caro é muito pior que o 500. E hoje está sendo assim. O transporte alternativo, ao invés de ser uma alternativa melhor, é muito pior do que a do transporte coletivo de massa. 11 horas e 51 minutos, tem telespectador na linha do programa agora, o programa da sua comunidade. Ligue, participe, denuncie. Alô, bom dia. Bom dia. Com quem eu falo? Baixa o volume. Vou só esperar baixar o volume. Tá me ouvindo bem agora? Tô ouvindo. Com quem eu falo? Alenildo. Alenildo,
Isso. Qual o seu bairro, Alenildo? João Paulo. João Paulo. Motivo da sua ligação? Eita, caiu a ligação do Alenildo. É porque demorou para baixar o volume. 11h52, está vindo aí a Márcia Lasmar trazendo dica. Mas antes, o que é que o Alenildo falou aí para a produção, diretor? Mas foi agora? Ah, tá. Tava dando uma informação aqui. Daqui a pouco a gente fala sobre isso. 11h52. Márcia Lasmar está pronta. É dica, é recado que você acompanha na tela do programa da comunidade. Marcinha, é contigo. Amaral, há um bom tempo que eu falo que calcitran é a sua melhor opção para combater a osteoporose. Veja o depoimento de quem já se beneficiou com calcitran. Eu sentia muitas dores na coluna devido à osteoporose, né? Aí meu médico recomendou reposição de cálcio. Eu resolvi tomar calcitran. Tomei, foi muito bom, hoje eu não sinto mais dores. Eu caminho, faço academia, passeio, uma disposição assim incrível. Mas eu continuo tomando calcitran, porque é maravilhoso. Viu só? Calcitran repõe todas as necessidades diárias de cálcio e vitamina D com apenas um comprimido ao dia. Você que sofre com dores na coluna, dores nas juntas, comece hoje mesmo a tomar calcitran. Mas preste atenção, não tome qualquer cálcio. Ao chegar à farmácia, exija calcitran. Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, é contigo. Daqui a pouco, depois do intervalo, a denúncia de moradores do João Paulo, a falta de infraestrutura, buraco, mato, lixo, condições precárias que você acompanha na tela e que já depois do intervalo você vê em detalhes aqui na tela do programa da comunidade. A gente volta já.